Deus, tu me crederis, coram populo tuo. Alleluia, iter faciens eis, alleluia, alleluia. Terra mota est, celi distillaverunt, estejam convosco. Bem-vindas, minhas irmãs e irmãos, a esta celebração da Eucaristia. Hoje sufragaremos as seguintes irmãos e irmãs: Maria dos Santos Pereira, André Lopes. A fim de celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, minha culpa, minha grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós por todos os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie. Senhor nosso Deus, que instituíste o sacrifício pascal para a salvação do mundo, ouvi benignamente as súplicas do vosso povo e fazei que, intercedendo por nós, Jesus Cristo, nosso sumo sacerdote, a sua natureza humana nos reconcilie convosco e a sua natureza divina nos absolva de todo o pecado. Ele, que é Deus convosco, vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o comandante do templo e os guardas trouxeram os apóstolos e fizeram-nos comparecer diante do Sinédrio. O sumo sacerdote interpelou-os, dizendo: já vos proibimos formalmente de ensinar em nome de Jesus, e vós encheis Jerusalém com a vossa doutrina, e queremos fazer referir sobre nós o sangue desse homem. Pedro e os apóstolos responderam: deve obedecer-se antes a Deus e aos homens. O Deus dos nossos pais ressuscitou Jesus, a quem vós destes a morte, suspendendo-o no madeiro. Deus exaltou-o pelo seu poder como chefe e salvador, a fim de conceder a Israel o arrependimento e o perdão dos pecados. E nós somos testemunhas destes fatos, nós e o Espírito Santo, que Deus tem concedido àqueles que lhe obedecem. Exasperados com essa resposta,
seguiram dados de morte. Palavra do Senhor. O pobre clamou e o Senhor ouviu a sua voz. O pobre clamou e o Senhor ouviu a sua voz. A toda hora pedirei ao Senhor, o seu louvor estará sempre na minha boca. Saboreai e vede como o Senhor é bom, e escutem e alegrem-se os ouvidos. O pobre clamou e o Senhor ouviu a sua voz. A face do Senhor volta-se contra os que fazem o mal, para apagar da terra a sua memória. Os justos clamaram e o Senhor os ouviu, livrou-os de todas as angústias. O pobre clamou e o Senhor ouviu a sua voz. O Senhor está perto dos que têm o coração atribulado, e salva-os de ânimo abatido. Muitas são as tribulações dos justos, mas de todas elas o livra o Senhor. O pobre clamou e o Senhor ouviu a sua voz. Aleluia, qual é o cristianismo de Jesus Cristo?
Como é que deve ser um discípulo de Jesus Cristo? Jesus diz lá com todas as letrinhas: se alguém quer ser meu discípulo, renuncie a si mesmo, toma a sua cruz todos os dias e siga-me. Então, uma coisa é a teologia da cruz, outra a suposta teologia da prosperidade. Isto porque nós podemos cair no perigo, nós cristãos católicos, não de cair na teologia da prosperidade, graças a Deus, por enquanto, ainda não chegamos a esse ponto. Mas de oferecer o cristianismo assim uma espécie de banha da cobra. O que é que eu quero dizer com isto? Cristianismo banha da cobra é um cristianismo onde tudo aquilo que o Evangelho possa suscitar uma certa exclusividade, retira. Dá um exemplo. E o que é mais grave é que as pessoas vêm mais superiores. Toda a gente se salva, os ateus salvam-se, toda a gente se salva. Entra tudo no reino dos céus. Mas não é isso que Jesus diz. Repara que é que o Evangelho ainda ontem falava nisto, mas hoje volta a falar. Quem acredita no Filho tem a vida eterna. Quem se recusa a acreditar no Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Ora, entre aquilo que eu dizia há bocado, que é uma espécie de cristianismo light, né? E aquilo que o Evangelho realmente diz, há uma grande diferença. E há um perigo de cair nisto. Tenhamos consciência de uma coisa, minhas queridas irmãs e irmãos. A salvação vem por Jesus Cristo. Jesus disse claramente, também no Evangelho de João: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. É através de Cristo. É através do batismo. Aquilo que for, vai dizer no Evangelho de Marcos, aquilo que for batizado, crer e for batizado, será salvo. Aquilo que não crer e não for batizado, será condenado. É bastante clarinho. Porquê que andamos aqui a subverter as coisas? Porquê que andamos a mostrar uma coisa que não existe? Este é um tipo de evangelho que não existe, não é boa nova nenhuma. Porquê? Porque tirar a novidade é aquilo que vem trazer a novidade, que é Jesus. Então, irmãos e irmãs, nós podemos tornar melhor. Ah, diga, todas aquelas pessoas que ouviram falar em Jesus, como é que é? Então, eles se condenam? Nada disso. A doutrina da Igreja ensina uma coisa muito importante, que é a lei de Deus inscrita no coração do homem, a lei natural, que ajuda o homem a discernir o bem do mal. Uma coisa é aqueles que ouviram falar de Cristo e conscientemente rejeitaram Cristo. Disseram: não quero nada contigo. Outra coisa é aqueles que nunca ouviram falar nele. Esses, praticando o bem que Deus inspira ao seu coração para fazer, esse salvar-se. Mas esta era a primeira Igreja. Não embarquemos em cristianismos laicos. Está bem? Porque cristianismo laico nem é cristianismo, ou não é cristianismo, ou então não pode ser laico. Cristo não nos pede um caminho da nossa vida. Cristo pede-nos a vida inteira. Cristo pede-nos todo o nosso ser. Para quê? Para ficar para si? Para o apontar para o Pai. Para o conduzir para o Pai. Então, esta talvez fosse a mensagem que gostaria de deixar hoje. Que é um bocadinho diferente daquelas que estás acostumados a ouvir. Mas certamente é importante perceber e não deixar cair no esquecimento esta dimensão exclusiva da fé em Cristo. Cristo morreu por todos, sem dúvida. Deu a sua vida por todos, gastou a última gota do seu sangue ao da cruz por todos. Resta saber se todos querem ser salvos. Essa é a grande premissa da minha reflexão. Por isso que nós que somos batizados, que temos uma maior responsabilidade do que aqueles que não são ou nunca ouviram falar de Cristo, demos um bom testemunho para que o maior número de pessoas possa chegar a Cristo.
para que o maior número de pessoas possa conhecer Cristo. Um teólogo muito famoso dos anos 60 do século XX, um dos nomes do concílio, ele dizia exatamente que, contrapondo um bocadinho a máxima de Santo Atanásio, acho que é Santo Atanásio, é que se a Eclésia anula salvos para a Igreja da Salvação, ele dizia extra, Cristo anula salvos, fora de Cristo não há salvação. Portanto, é fora de Cristo, não fora da Igreja. Agora, ter esta consciência que seguir-se Cristo é uma grande responsabilidade. É uma grande responsabilidade, mas é obrigada no meio do nosso batismo, mas é uma grande responsabilidade que tem como consequência, quando é bem vivido, uma grande felicidade neste mundo, porque estamos a seguir o nosso Mestre Salvador, uma grande felicidade neste mundo, porque sabemos de onde viemos e para onde vamos, uma grande felicidade neste mundo, porque estamos a santificar-nos, apesar das adversidades da nossa vida, mas ao mesmo tempo também uma grande felicidade neste mundo, porque aquilo que afinal nos está reservado é a vida eterna junto do nosso Mestre e Salvador. Seja louvado, meu Senhor Jesus. Thank you.
derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai-o todos e comei-o. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai-o todos e bebei-o. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança. Será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice de salvação e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos participar do corpo e sangue de Cristo. Sejamos reunidos do Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornei-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, nosso Bispo Manuel e todos aqueles que vão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos Maria dos Santos Pereira, André Lopes, que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, e dai-nos a graça de participar da vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, e São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe união e paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis.
nobiscum sum, omnibus diebus, usque ad consummationem seculi. Quoniam in seculum misericordia eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur ser lui et antiquum documentum novos Gaia conosce também.
Pro nobis Deum. Aleluia.